Opa, e aí, tropinha? Salve Global FF, salve no Kenin. Tamo junto, molecote, é nóis. Esse moleque já tá na sala já. Deixa eu entrar aqui pelo meu celular. Aí, chamaram já. Já boa. Lembro sim, mano. Você tá aí nas minhas lives aí direto, pô. Tamo junto. É nóis. Aí, tropa, quem for chegando já vai deixando seu like aí, ó, e compartilha a live com seus amigos, hein, mano. Tamo junto, é nóis. Campzinho aqui, ó, do Leon Camp. Camp só tem cara fera aqui, mano. Depois eu mostro o vídeo pra vocês aí, ó. Pra quem tá assistindo aí, depois eu vou mostrar o vídeo. Cadê a capa do Fusca? É verdade. Tá aí, ó, tá aí na live aí, ó. Tá ali, ó, o Pedrinho aqui, ó. A capa do Fusca. Vou amassar, mano. Vou tentar amassar nesse campo, mano. Tem que deitar amassar, né, mano? Mano, entre em contato comigo lá no meu Instagram, mano. Depois eu vou passar o Instagram pra você. Aí você entra em contato comigo lá. Você manda direct. Nossa, buguei tudo. Manda mensagem pra mim lá que eu respondo. Depois eu mostro pra você. É que eu não lembro de cabeça porque meu Instagram é novo, mano. Mas eu tenho que... Vai começar acho que 9 horas, tropa, esse camp aqui, ó. Esse é meu grupo, mano. Tem 16 grupos. Chave, mano. Chave. Esse camp é chave. Tem 16 grupos, mano. É grupo pra pega, doido. Mano, é muito grupo, velho. Vamos ver se alguém tá falando aqui no chat. Danada. Vamos ver quem tá pelando. Ó, cofilinha, cê é louca, chuliça. Aí, tropa, ó, tá vendo esse moleque aqui, ó? Meu primo, mano. Nossa. Sua guilda vai participar, mano? Qual que é sua guilda? Fala aí pra mim. Esse campo é zica, né, mano? Fala aí, pô, tem grupo pra caramba, velho. Nossa, a Coffee Lilian, nossa senhora, cê é louco, filho. A Lilian e o Zack, mano. Aí, tropa. Zack. Snoob Sports. Pô, conhece essa guilda, mano? É, mano, é meu primo esse aqui, ó. Coffee Zack é meu primo. Esse aqui, ó. É meu primo, tropa. Isso aqui. Tem pessoa que fala que é mentira, né? Mas... Fala fazer o quê, né? Falando a verdade. Não minto, não. Vamos ver, mano. Opa. 24:48. Aquelas musiquinhas insanas, né, tropa? Tem que escutar, né? 9 horas, tropa. 9 horas. Ô... Ô Renan, só guilda vai participar, mano, desse campo aqui? A Snoob Sports é do meu parceiro, mano, o Miguel. É ele que vai
Até 10 mil dispor. Aí, ó. Salve, Miguel. Tamo junto, meu parceiro. É nóis. É, mano. Tem que esperar, mano. Eu entrei antes aqui na sala aqui. Abri live também. Tu vai começar 9 horas. Sim, sim. Falta 5 minutos. Pô, quer que eu mostre o vídeo pra vocês? Vocês querem ver o vídeo? Quer ver o vídeo? Eu vou mostrar pra vocês rapidão. Se der tempo. Vídeo da hora. Ou depois eu mostro. Vai que eu saio da sala aqui, aí buga tudo. Depois eu mostro. Vou jogar pelo celular, tropa. Transmitindo no PC. Aí deu bom. É isso aí, tropinha. Quem for chegando aí, ó, já deixa seu like e compartilha live com seus amigos, hein, mano. Tamo junto, é nóis. Eita. Deixa eu mandar uma carinha aqui. Pô, tem que marcar presença aqui, né, tio. Boa. Top, peguei o passe de elite por 150 diamantes, mano. Nossa, muito barato, velho. Ainda bem que eu não comprei logo no começo. Senão eu ia gastar 600 dima, mano. Você tá louco. É dima pra caramba. Dima aqui tá tudo em cal aqui, tropa, ó. A Suprema, o Pedrinho. 50 quilos, tudo em cal. Tamo junto, mano. Muito obrigado aí pra quem tá torcendo pra nós. Valeu, mano. Valeu, tamo junto, mano. Vamos ver, né, velho? É duas quedas só, mano. Duas quedas, passa 6 slime só. Vamos ver, mano. Jogar na calma e jogar pra ganhar, né? Vamos ver, mano. Tem que dar bom, tropa. Beleza, depois nós joga. Quando acabar aqui, aí nós já joga já. Aí nós monta um... Nós joga duo, ô Miguel. Aí só capa, tá ligado. Vou tirar, beleza. Vou tirar a música. Boa, fala comigo, dá pra ouvir minha voz certinho? Fala comigo aí. Tá ouvindo, tá me ouvindo minha voz certinho? Tirei a música. Deixa eu ver se eu consigo diminuir a música aqui do... Ah, não dá. Tá em sala personalizada. Beleza, tá ouvindo, então tá suave. Ah, música irritante, né, mano? Tinha esquecido da música. Vou conversando, eu esqueço. Pô, não começa logo, a ansiedade é... Cê tá louco, filho. Boa. É isso. Se tiver alguma coisa de errado, mano, só me avisar aí que eu tento resolver aqui na hora, aqui. Pra não atrapalhar. Tava muito alto, né, mano, a música. É que eu tinha esquecido, tava no máximo. Vamos ver se tá todo mundo aqui na sala. Falta o slot 6. É, falta 2 pessoas do slot 6, mano. Vamos ver, tá marcando pra 9 horas. Falta 1 minuto. Tropa, tá esses negocinhos aqui do lado, em volta da tela aqui, ó. Porque eu não consegui tirar, mano. Tentei, mas não consegui tirar. Aí fica esse negocinho aqui do PC aqui, ó. Mostrando na tela. Ah, mas tá suave, tá pegando a tela inteirinha assim, ó. Dá pra fazer live suave assim. Então, ó, vou começar a transmitir X-treino também. Vou começar terça-feira, às 4 horas da tarde. Então quem poder comparecer aí, ó, às 4 horas da tarde, X-treininho. Vou estar transmitindo, acho que é o X-treino das meninas, mano. As meninas é brava também.
É, eu vou perguntar pra ele como que tira depois. Porque eu não sei, mano. Não sei. Ele ia vir aqui em casa pra configurar, ele acabou nem vindo. Porque tinha que voltar pra cidade dele. Ele tava aqui em Marília, ele voltou pra cidade dele, nem deu tempo dele passar aqui em casa. Mas depois eu converso com ele. E tá lá. Ele mandou mensagem pra mim. Ah, começou, tropa. É isso, é. Coisa boa. Bora que bora. Deixa eu aumentar um pouquinho a música aqui, tropa. Não, essa música é daorinha. Fala aí. Olha lá, pera aí. Deixa eu ver esse cara aqui. Ô, que é isso, meu parceiro? Tô ouvindo. Vambora, vambora, mano. Vamos bagaçar, velho. Tô. Manda salve aí. Coisa boa. Calma aí, eu te pedi o. É isso aí, meu parceiro. Passa lá, ó. Não é querendo ser mendigo, não, tá ligado? Mas se Não. vocês poderiam fazer a gentileza de passar lá no canal CimeNFF. É, passa lá, mano. Passa lá. Depois vou estar deixando aqui no chat aqui, ó. Os caras aí, ó. O canal dos caras. Ah. É brabo. Calma na onde? Vamos ver. Não cair consciente, mano. Vai cair postinoque? Beleza. Pode ser. Carro tranquilinho, não tem muito loot, mas dá pra. Vambora, mano, vambora. Os caras gritam. É, ó. Os caras é animado no quezinho. No que. É, tem que se comunicar, tropa. Tem que. Vamos focar aí, mano. Tem ninguém, mano. Vamos lutear o mais rápido possível e segurar uma casa, mano. Bora, lutear rapidão aí, ó. Beleza, isso, boa. É o servidor, é o servidor. Não, mas é o Miguel falando aqui, Luan, assim, ó. Que só. Nem é a Lilian ou o Kof Isaac, mano. Vamos ver, mano. Não, ele falou assim que a Camila e o Miguel tá falando aqui no chat aqui, ó. Tá falando assim que vocês gritam palavras de encrenca. Não é, pô. Tem que se comunicar, né? Fala aí. Olha lá, ó. Soltei o Miguel, ele cobrou. De Aug. Coisa boa. É o servidor da Garena, mano, que tá o ping assim, Luan. Mas Aí tá. eu tinha aqui pra frente, Casa Branca. Não, vai lutar Sim, a nenhum. mira tá aqui, ó. Já foi um já, um mega. Vamos segurar, mano. Segurar o máximo possível, mano. Sei porque ele tá falando que minha voz tá saindo alto, que parece que eu tô gritando. Por É porque quê? ele tá. Ele botou fita no microfone pra grudar na boca dele. Então, não. Eu botei o microfone perto da boca colado com a fita, tá Tem ligado? radinho aqui, ó. Mano, eu preciso de Só pra uma. ela ficar boa. Preciso de uma arma de rush, mano. Eu tô de spar, mano. Pras 12, mó ruim. Pô, é mó ruim. Vamos trocar aí, vamos trocar. Eu sei de lá esse bagulho. Você sabe? Sim, ó.
Então, tô, ó, não sei jogar não, mano. Entra aqui, Denis. Olha assim. Quebrou, pau. É o PIN, mano. Tá ruim, é o servidor. O meu tá 120. O meu tá 115, mano, também. Tá ruim demais. O meu também, não sai disso. O meu não sai disso, às vezes aumenta 200. Ó, tem radinha ali na última casa ali, ó. Fechou pra mim assim. Pega lá, ô Duda, você sabe onde tá? Pega lá, radinho lá, tem um radinho. Ô Duda, tá, oi. Miguel falou aqui, ó, que você tá falando muito. Não é pra Miguel, se eu bati não. Isso é um problema, você que tá chegando na live aí, ó, fica assim, já deixa seu like, então vamos nós. Isso aí, mano. Dá um superchat aí pro nosso amigão, doido. Pô, superchat, hein. R$1.000, tá bom, R$1.000, pode. Ó o Mortal aqui desejando boa sorte pra nós, mano. Quem? Mortal, Mortal. Mortal FF. Deus ajuda nós, Mortal. Eita. Ó, se Deus quiser, vai ter tudo certo, meu cria. Opa. Deus quiser, mano. Vamos lá, tem que... Mano, tem que ir lá. Tem que ir lá pegar o radinho lá. Vai puxar essa safe lá pra cima, lá, ó. Deixa eu lá, vou lá pegar lá. Pega lá, pega lá. Vou que você cria. Vem aqui. Não. Sai dele, sai dele, sai dele. Tá nessa casa aqui, amigo? Não, tava aqui, cadê? O radinho daqui. Já pegaram o radinho, tropa? Eu não. Cadê o radinho, mano, daqui? Tinha visto um radinho aqui. Ó, alguém aí, ó. É nessa casa aqui, ó. Procura aí, tem radinho, mano. Valeu, Juan. Tamo junto, mano. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Achei, achei. Ó, se brotar um Rodrigo e um João aí, já manda um salve que é pra... Aí, vai fechar lá naquela casa ele lá, mano. Vamos lá. Vou puxar pra lá já. Puxar pra mid safe já, mano. Só vamos. Bora. Puxa lá. Trombar de frente. Não, nós só vai ter que cuidar pra não tomar de tumor. É, mano, então nós tem que pegar uma casa embaixo, porque aquela casa aérea toma muito de tudo quanto é lado, mano. Vai pegando o cover aí, mano, senão esses caras vai rajar nós. É, Supremo tá sendo esperto, passando pelos bagos de concreto. É. Vamos ficar no morro? Mas o morro não vai tomar das costas? Ah, tem cara. Relaxa. Vamos, guarita, volta a guarita então. Vamos segurar a guarita. Eita, sabe? Recua que eu tô dando cover pra você. Fudeu, mano. Recua. Tenta recuar, mano. Recua e sobe e segura, mano, agora. Pra segurar. Aqui não, mano. Um salvezão pra guilda Snoob Sports. Tamo junto, Juan. Eita. É o Juanzinho lá, o... É o Juan. Eu tô ligado. Mandou um salve pra guilda. Pra guilda Snoob Sports. Pô, guilda da hora, mano. É, passou por lá também, né? Ó, fala aí. O Miguel foi com essa voz também. Tem aqui bacana, mano. Oi? O Miguel vagabundo safado tiver a pagar uns campos pra Snoop, né, ô Faria? Olha lá, vá. Ô louco, Miguel, chamou de falido, mano. Falido, rapaz, acontece. É porque tá lagado, mano, por isso que tá travando minha voz. Calma aí, tropinha, mexendo no looting. Vou segurar, mano. Segurar, velho. Pô, tem cara lá no morro, lá já, né? Ah, não vim de drop, de fogueira,
mas nem tá nem leve, eu, mega, nem leve. Eu. Nem vi de nada, esqueci, mano. Vim de drop. Eu não, pois eu vim de fogueira, mas tá leve, fogueira também. Olha o ping, cê é louco. Se vir os caras das costas, mas se vir da frente, não. Se vir da frente, não patinha. Vai dropando gelo aí, Luan. Dropa gelo, faz gelo. Demorou, vou fazer. Os caras rapidão, tropa. Dropa bastante, já dropa os dois pra fazer mais dois. Eu só tava com esse só. Ah, entendi. Rapidão, passei o dedo, não dropou. Tropa, olha a frente aí que eu tô olhando as costas, vou ficar suave. Não, tá e suave. Dois olha pra frente e dois olha pra costa. Vou olhar pra frente. Tropinha. Igão, olha morro, eu olho a costa e o oito olha a frente. Chamaram drop aqui, ó. Aqui em cima. Aqui, ó. Eu tô olhando o morro aqui, ó. A garagem, tô olhando na garagem. Relaxa. Ô, 42 vivo ainda, filho. Campeonato, né, filho? Quer ser janqueado? Quero ver quem quer ser eliminado, mano. Olha que foi alguns ainda, mano. Por favor. Ô, Pedro, para de ficar mexendo, levantando, mano, na moral. É, vem aqui que eu tomo capa, miséria. Fica na moitinha. Aí você fica agachando, levantando. Fica de boa. Ah, aqueles caras lá, mano, ó, lá de cima, lá de pé, que vai descer tudo na garagem aqui, ó. Vai mesmo. Eles vão descer aqui. Os caras vão vir aqui, ó. Eles tá... Aqui, ó, por exemplo, ó, ele está na escola, ele vai fazer essa rotação aqui, ó. Ele é no safe e vai vir aqui em escola. É, entendeu? Mano, verdade. Ele vai fazendo essa rotação. Vou trocar outro gelo aqui. Que ah lá, chamaram um aqui já, ó. Ó, qual é a coisa, Lu? Nós desce na guarita aqui e nós pega tudo a negativa aqui em volta. Aqui, ó, embaixo. Demorou. Nós tem que pegar a negativa e ir lá naquelas casinhas ali embaixo ali. Não sei, mano, como que vai fazer. Mano, esse pinguim é bom pra campeonato, mano. Mas, tem como não, cara. Por causa que tá lotando de drop lá no meio já, filho. Tropa, eu vou lançar meu drop aqui na ponta da guarita. Sai daí, Lua, sai daí. Não, chama não, a sempre já vai bater, a sempre já vai bater, Pedro. Chama não, mas, Pedro. Mas dá tempo, Lua. Não, por causa que os caras vêem a nossa posição, mano. Vai segurar tudo nós ali, não vai pegar negativo ali, ó. Os caras vão segurar tudo nós, morro ali. Mano, sempre quando atualiza o ping fica uma bosta. Fica, nossa, mano. Verdade, fica mó ruim. Parece que a galera é uma bosta, mano. Tipo, o cara cagou e o que saiu, saiu. Mano. Sabe, nossa. Vai dropando gelo aí. Vai dropando gelo. Já o Miguel faz outro. Miguel, Miguel vai ficar puto aí na live comigo. Olha ele dançando, ó. Cadê? O Miguel dançando, sensualizando. Eu tô sem kit. Ah, cara, é negativo aqui, ó. Deixa trocar. Eu tô sem kit. Dropa aí pra mim, quem pegou. Luan, então negativa não vai dar pra nós ir, né? Tem que ir full reto aqui nas casas quebradas. Dropa um gelo. Tô sem gelo, hein? Aqui, ó, dropei um. Boa, aqui, boa, peguei. E pra mim? Toma, dropei aqui. Licença aí. Vamos, né? Tem que pegar a casa quebrada ali, ó. Vamos. Já. Vambora. Pô, tá lagado demais, mano. Tá. O seu também tá lagado? Vamos segurar a casa. Segura a casa L no segundo andar. Relaxa aqui, ó. Aqui é safe, troca. Nossa senhora. Tá muito alagado, mano. Muito alagado. Você vai tomar. Eu falei.
falei, skip, tropa. Que porra você está fazendo, mano? Tô na casa, é. Fazer o quê? Ô, Pedro, Pedro, não é... Direção, cara. Pedro, era só você pegar full reto. Você foi pegando aberto, mano. Você é, cara. É full reto, mano. Full reto e... É, ou... Pô, tem cara lá na pedra, mano, Igor. Não bota a cara lá em cima. Só segura, só segura. Tá muito alagado, mano. É o jogo, não é? Tá. Nossa, não dá nem pra correr, mano. Igor, tira o coco, mano. É up. E lá, mano. Tô alagado. É caro. Tropa. Tudo aqui na nossa frente, na casa ele ali, ó. No mapa. Ah, pode ir. Eu vou cuidar da pedra aqui em cima, aqui, ó. Esses caras vão descer aí do morro, hein, Luan, eu acho. Vai, mano. Eu acho que vai. Ficar aqui na escadinha. Pô, tá muita. Mano, não sei como tá alagado. Tropa, nós não se deu bem nessa, mas nas duas próximas nós pode se dar bem, passar pra segunda fase, tá ligado? Tropa, é o servidor, mano. O servidor tá muito alagado, velho. Vocês não tá ligado. Ó o ping subindo lá. Não sai dos 115 pra mais ainda. Chega. Tá osso, mano. Nossa, mano, você nem tá ajudando. Nós tem que... Ô, Luan, nós tem que beirar, mano. Tempers. Nós tem que ir junto com a safe, Luan. Aqui pro lado do... Que aí ninguém vê mais, tá ligado? É, mano. Então vai concentrar na trocação e nós vai indo. E olha aqui, se tiver squad junto, tá ligado? Nós se junta com o squad que eles nem vai ver nós, filho. É, mano. Campeonato, o povo não tá nem vendo. Ai, tu me dá onde? Filha da... Onde? Não sei. Tem, mano. O cara vai segurar tudo nós. Vai segurar aqui. Nós, Luan. Nós tem que ir, mano. Vamos por trás da casa, por trás da casa. Tem cara em cima de vocês. Cuidado pra não tomar morro. Pega a negativa do morro aí. Bem. Tem cara ali, tem. Ela tem que trocar com esses caras do morro, senão já vai. Não, pula. Ah. Não tem que trocar, não vai ter alternativa, não. Gelou, Luan. Pô, mano, tá lagado demais, mano. Tá lagado demais. Lagado demais, mano. Mano, você não... Ah, mano, segurando pelo menos, velho. Ninguém sai da de teatro. Pelo amor de Deus. Olha isso. Caraca. Os caras jogam demais, cara. Não tem como não. Mano, é, o meu tá muito lagado. Sim, é ela, como o Miguel falou, é que tem muita gente viva, mano. Pô, não dá nem pra jogar, filho. Você é louco. Ah, pelo menos nós segurou, mano. Nós segurou bastante. É, também. Se nós se dá bem, se nós fazer um bom jogo nas duas últimas, nós passa. Não é as duas últimas, filho, só a última. É duas quedas só. Duas quedas. Assim, Igor, você falou assim que era Kalahari, Bermuda e Purgatório. Não, falou... mano, não. É duas... Eu não tô ficando louco, não. Depois eu mando a mensagem lá que você mandou. Tá, é duas quedas só. É, mano, você é louco. Só pá, eu falei, é duas quedas e é 12... É porra desses caras aí, é porra desses caras. 12 equipes e passa só 6. Olha esse cara mirando de Alpe, cara. Caralho! Emulador, certeza. É muito rápido pra trocar. Olha isso. Ganhar. É um squad contra 3, né? Vamos ver. Olha isso, cara. Toma. Esses caras ganharam 3x3 agora. Insano. Ganhou, filho. Tem como não. Já era. Pronto. Já era. Não, falta um. Se fosse eu, eliminava pro gás, mano. Eu também, pra não dar kill. É, se não dá kill, mano. O IA dos caras, mano, hein. INS. Mac. Voltar, hein. Também.
Vamos ver quem posição nós ficou. Ó, nós ficou em oitavo, mano. Pô, tá bom, velho. É, vamos ver se exposição contra ponto. Pô, nós tem que bagaçar se o Ping ajudar. E aí, Léo, tamo junto, mano. É nóis. É, tropa, é muita gente, mano. É muita gente. Você viu? Vocês viram o ping, mano? Nossa senhora. É, agora tem que fazer kill, mano. Mas, tipo assim, posição também conta ponto, entendeu? Então nós não vai sair que nem louco querendo kill. Se nós não morrer no começo, nós já sai, nós já fica eliminado já. Valeu, mano. Tamo junto. É, mano, é que eu falei. 2 minutos, ali deu, ó. 2 minutos, começa. É, mano, aí nós jogou, tipo assim, tentando segurar o máximo possível, entendeu? Porque se é o ping, nós tenta subir aquele morro lá e tentar matar alguns carinha ali nas costas. Mas, pô, ping não ajudou nada. Nada, nada. Nós tentamos jogar segurando, entendeu? Nós não fez nenhuma kill. Nós não deu nada de dano, nem. Nós não trocou nenhuma bala, mas nós segurou. De 12 passa 6 equipe, tropa. Não sei que pontuação que é. Não sei. De 12 passa 6, aí depois vai pra próxima fase. A próxima fase é pauleira, filho. Mandei aqui, ó. Pô, e o foda ainda, tropa, que meu primo fica telando, filho. Você fica telando, mano. Pô, ele dá um nervoso da pega. É, deve ser ele BFF, mano. Deve ser por. Por pontuação, tá ligado, tropa? Por pontuação. E aí, tropa, quem tiver aí na live aí, mano, ó, ajuda a divulgar, mano. Ó, divulga aí nas suas redes sociais, no Instagram, no WhatsApp, mano. Véi, atrai gente pra cá, mano, porque terça-feira tem X-Treino e eu vou transmitir às 4 horas da tarde, beleza? É, mano, vamos jogar, vamos. É, mano, vamos. O cara falou aqui, ó, o global. Só jogar suave, pô. É, nós tá tentando. Tropa, vamos jogar. Como é que eu vou jogar suave se eu jogo no Ultra? Piada. Foca. Que piada ruim. Esqueci de drop. Eu tô falando sério. Vai cair aonde? Sério. Vai cair aonde? Vai querer cair Brasília, Luan? Porque só eu. Só vai. Vai pra onde? Brasília. Eu vou pra Brasília, porra. Então vamos, então, sem medo. Mas qual que passou lá? Ó, ali naquela. Não demonstra medo. Casa. Não demonstra medo, Pedro. Casa amarela, acho hein? Acho que não. Só falei que tem squad do nosso lado, parça. Deixa então, Clio. Eu tenho medo. Casa amarela, todo mundo casa amarela. Tem um squad atrás de nós, hein? Pegar. Ai, todo mundo casa amarelo, todo mundo casa amarelo. Caiu. Pelo amor de Deus. E aquela plasma. Quem tiver sem arma, tem arma aqui, ó. AK. Tem AK aqui. Eu quero. M60, Luan, você quer? Já tô. Tá com o bagulho dela? Tô. Tô. Toca. Valeu. Cadê o bagulho dela, Igor? Cadê o bagulho dela? Tá aqui. Valeu.
Vamos lutear, lute aí, lute aí. Vamos todo mundo junto, mano. Vamos ali naquelas casinhas ali embaixo ali, ó. Vamos todo mundo junto. Vem, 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 vem pra lutear. Calma aí, tropa, calma aí. Já fui já, hein. Vem cá, Zona Rosa, alguém. Ô, ninguém não tinha essa casona aqui, pô. Da casa do Harry Potter, quer dizer? Pô, começou a lagação. Tem plasma aqui, ó. Tem plasma aqui. Eu quero, eu quero, eu quero. Tá aqui nas casinhas de baixo. Nossa, 12, vem. Vou deixar alguém aqui, ó. Vou deixar alguém na troca da plasma. Algo que ficou muito ruim depois da atualização. Você é louco. Eu tô de... Tô de plasma, mano. Cadê ela? Cadê a plasma? Tá aqui comigo. Você falou que você passou a calma. Aí, ó. Aí na sua frente. Já vi, já vi, já vi. Vem querer ir, tropa, pra cá, ó. Vamos, vamos, vamos. Só puxar, só puxar. Tem o gelo, tropa. Sem gelo também. Vai, tem que parar aí, tem que dropar. Tem que fazer cada um. Ô, Luan, tem que fazer gelo pra cada um, mano. Pelo menos pra um ficar. Deixei plasma aqui. Pô, tô passando do lado do bar. Pato, eu quero pode... Que eu tô de FKS. É, pode dar pro Pedrinho, eu tô de plasma. Tô. Vou upar aqui, ó. Pô, o bagulho vai ficar doido. Tirou do CS. Eu tenho um colete 1 e capa 1. Pô, não tá clicando aqui, mano. Clica, clica. Foca, foca, tropa, foca. Vamos subir o Pedrão lá, vamos subir o Pedrão. Pedrão, Pedrão, Pedrão. Peraí, peraí, peraí. Que dá, peraí. Vem alguém, troco. Tô indo. Era um pouco aí. Vendo onde que tá safe, mano. Ah, vai voltar pra trás? Vai fechar aqui em Brasília. Olhado, hein? Então vamos, vamos, vamos. Já tá, já tamo aqui, já. Já tamo aqui. Não, tô de plasma, tô de plasma. Vai, pega, pô. Peguei, peguei já, peguei. Gelo aqui, tropa, gelo comigo, tô. Não, gelo. A gente vai sair, eu tô com dois. Peguei, já. Pô, dropar no capacete. Ah, fui eu mesmo. Volta pra Brasília, vamos voltar pra Brasília, vamos segurar lá em Brasília. Vamos. Tá muito alagado, mano. Meu aqui tá 51, desceu. Meu também. Meu tá 19. Segurar as casinhas lá de cima, lá de Brasília, lá, mano. Lá naquela casa amarela, lá no Natal, sei lá. Vamos ver onde que eu fiz. Assim. É, mano, nós temos que segurar uma casa lá, ó. Pra lá, vamos pra lá. Bora, mano. Ó, tô com 5 kits, hein? Eu quero, tô com 1. Tô com 4. Tô com 4 também, tô com 4 também. Vai descer ali? Vou passar pra de novo na frente do... Pô, tá me telando até agora, filho. Ele tá telando... Alguém tem me telando aqui, um... acho que é a Lilia, ou o Zek. Então, tá telando nós, mano. Sem zoamento. É, Luan, tá lagado, mano, demais, velho. Eles pensam que nós tá brincando, mas pra jogar esse campo que tá osso, filho. O que eles falaram? Não, o Juan falou assim que tá lagado mais que ele. Eu falei assim, tá lagado mesmo. Tá lagado mais que ele.
Juan, olha que eu chamo você pro X1, hein, mano? Você é na maldade. Tá ligado? Aí não vai ter Vou segurar alagação, mano. dentro da sua casa aqui mesmo, tropa. É, Isso. vamos segurar aqui, mano. Vou fazer a voz do Black, hein, tropa, pra dar sorte. Vai lá, Olá, vai lá. tudo bem com você? A última vez que você fez. A última vez que você fez esse povo, ele perdeu. Mentira, mentira. Eu não posso sair da casa sem querer. Mas tá lagado, mano, demais! Não dá, filho, não dá. Cê é louco, é muita gente, é 42 vivos ainda. Se fosse na ranqueada só tinha 22. Ave Maria, doido. Ó, até pra correr tá ruim. É, tem que ficar agachadinho aqui mesmo, ó, quietinho. Quietinho. Tá passando pelo notebook. Vou cuidar daqui, tropa. Vou cuidar daqui, ó. É, mano. É, tá ligado? Você viu nós no PC, né, Lua? Na Ah, regaça. tá ligado? Vídeo emulation, aquelas coisas. Deixa eu ver aqui. E aí, tropa, o áudio tá bom? Fala comigo aí. Responde aí, o áudio tá bom? Da minha voz, do jogo. Como que tá? Fala pra mim. Só tá lagado mesmo, tropa. Isso daí não tem como resolver, não. Tá lagadaço mesmo. Beleza, beleza, firmeza. O que os caras tá falando? Começar a entrar na cama, isso é só o pulo do gato. É nada que eu escuto isso, velho. Ah, não, Pedro, pelo amor de Deus, Pedro. Onde que ela veio, hein? Fala. Só decepção na minha live, tropa. Vocês estão pensando que é. Vocês estão. Tá pensando que é o quê? Onde que fechou, mano? Mano, nem fechou ainda. Vai fechar ainda. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos. Já vamos, já. Calma aí, deixa eu ver alguma cala aqui pra nós ir. É, vou aplicar a escola aqui embaixo, escola. Escola não é muito aberta, não? É, a escola é muito aberta, mano. É verdade, verdade. Escola é muito aberto, mano. Tem que pegar uma casa do lado, sei lá. Sim, ó, essa daqui, ó. Mas certeza vai ter cara lá já, mano. Certeza, Mas nós temos certeza. que ir, mano. Ou a casa branca ou a casa verde. Uma coisa mais disputa a casa, tá ligado? Nós troca tiro pra disputar a casa. Quem matar, fica com a casa, doido. Não. Boa, não dá, mano. Não dá. Pô, tá lagado demais, filho. Olha isso, meu carinha não tá correndo. Tá O pensando. carinha dele não tá correndo, filho. É, filho, não tá mexendo a tela não. Tá muito alagado. Olha a Barret aqui, olha ela, Nossa, e o mano! outro. 200. Ô, tropa, me dá cover aí, mano, se não maldade. Tô dentro da casa. Pera aí, vou deixar o ping abaixar um pouco. Já tem, filho. Olha isso, mano. Se os caras quiserem rushar agora, bom chave. Fudeu? Volta pra trás, então. Moço, já tem cara lá, filha. Nas nossas costas. Ah, mano. Ô, louco, tropa. Olha isso, meu carinha, velho. Não dá, não dá. Ruim demais. Vou ter que. Chamaram o drop já, Será que dá pra relogar, mano, rapidão? não, acho que não, hein?
Pô, não tô conseguindo jogar, Não, Luan. sai daqui, fica aqui, ó, encosta. Não dá pra mim mexer o carinha. Ih, fodeu. Vou ter que relogar, mano. Tentar relogar, mano. Era aí, tropa. Vou tentar relogar, tropa. Rapidão. Pô, é osso, mano. Pô, é muita gente. É muita gente, velho. Não dá, é muita gente. Tentar relogar rapidão aqui. Vocês viram o tanto de drop que tinha no mapa? Cê é louco, olá paradão. Vamos, reconecta. Ô, chega mensagem. Reconectando. Tô marcando um, mano. Os caras têm que abandonar eu lá. Ah, não. Ah, tá. Você é louco, gelei agora, filho. Quase que um inferno. Rapaz do céu. Pensou não volta? Vou ter que voltar, mano. Nós pegou casa ali, nós ficou muito na aberta aquela casa ali. Não reconheceu, falou. Beleza, beleza. Então, é, mano. Nós já tá na segunda queda já, velho. Voltei, voltei. Tô. Agora dá pra correr, filho. Agora seguro, pai. Vamos ver se. Ó, mano, ó, agora cada um olha pra um lado aí, ó. Vou olhar a casa verde aqui, ó, que os caras tá aqui, mano. Vou tentar derrubar um. Ó, essa casa branca vai subir pra cá, hein, mano. Ó, olha lá, tá vendo a cabecinha dele no segundo andar? Não tô Olha lá. indo, não tô indo. Ah, não, quem que tá aqui do lado da. Cadê? Muito aberto aqui, mano. Nós vai tomar tudo de todo lado, hein, mano. Fica de zóio onde que nós tomou bala. Tá no skip? Tá aqui, tá avançando. Tá aqui. Capa. Capa. Coloca gelo. Vem em mim. Nossa. Vem em mim, Supremo. Nossa, o Supremo tá no chão Calma. já. Vem, Lô, vem em mim. Pedro, Pedro. Vem. Relaxa, tô indo. Caindo no cover. Calma aí. Caiu. Calma aí. Vem, Pedro. Vem, Pedro. Esquece os caras. Esquece o cara. Tava no chão. Calma aí, que tá meio. É por causa do super leve, Igor. Certeza, mano. Não Tá é, muito aberto aí, Igor. Tá muito mano. Mano, se eu aberto. Puxa sou. dos caras. Tem que puxar, Tenta então. fazer pelo menos um aqui. Tenta fazer pelo menos um aqui, cara. Dá pra fora, dá pra fora, Igor. Dá pra fora, Igor. Morri, cara. Ave, velho.
Mano, é muito caro, é tudo quanto é caro, Não, tudo mano, mas lá, mano. você fudeu, até ficar ligando pros outros, mano. Pô, eu tinha que saber, mano, que nós tá jogando. Se não atende uma vez, tem que ficar quieto, né, velho? Olha, ele ligou 3 vezes, mano, 3 vezes. Pô, deu um capão, velho, no cara lá de fora. De plasma, tá gostosinha, filho, pra jogar. Mano, na hora que eu derrubei 3, eu falei assim, levei esses 4, só que aí o Igor tava falando pra salvar ele, nem deu pra finalizar, mano. Valeu, não foi mal. Já Se era. nós finalizarmos aquele cara, aquele squad, mano, você é louco, nós tava aí, ó. Nós tava aí, mano. Nós tinha matado esses squad aí e já era. Nós tinha. Ah, mano. É que nós tem que ficar vivo, acho que. Nós tem que ficar vivo nós quatro, mano. E aí, mano? Nós tem que ficar vivo nós Já era. quatro, mano. Focou o time, parceiro. Por isso que eu sempre falo, tropa, foca. Foca, tropa, foca. Olha o cara puxando. Tá, mano, vamos ver agora por posição, tá ligado? Vai ter mais uma? Não, mano, é duas só. Mas não passou, né? Não sei, mano, talvez passou Passou, por. Deus. Não, talvez passou, sabe por quê? Porque nós ficou numa posição boa. Que posição nós ficou? Nem vi. Sétima? Beleza. É, né? Ficou uma poção boa. Não fez nenhuma kill, mas. Vamos ver, tropa. Vamos ver, mano. Beleza, ficamos em sétimo. Vai sair e você vai passar lá no Insta. Não entendi, mano. Vamos ver, eu não vou sair da sala não. Já era, tropa, é isso mesmo. Duas salas. Nada mais. Não, acho que não vai sair no Insta, vai sair no grupo do WhatsApp que eu tô. Não, eles não vão falar agora não, mano. Eu acho. Eu acho que eles não vão falar agora não, mas quando eles falarem o resultado, aí eu vou fazer live terça-feira, aí eu falo na live. Não é passou não. É, Global, foi quase, mano. Foi quase. A única coisa que quebrou ali, mano, né, foi o que eu caí, entendeu? Eu dei o capa ali no cara ali, mas aí eu tomei dos caras lá de cima. Aí o Luan deitou três. Aí eu fui lá salvar o Pedro, não finalizei aqui o do Luan. Era pra não ter finalizado. É, eu acho que até amanhã, até. Tô ligado quem que eu sei, Global. Tô ligado. Pera aí, tropa. Vamos ver se eles vão jogar aqui ainda. Deixa eu chamar eles aqui. Amanhã eu acho que sai o resultado. Mas eu acho que não é passou, porque. Porque só passa 6 line. Passa 6 line. E. Nossa, teve um monte de line que morreu antes de nós. Ô, louco. As duas partidas nós morreu quase no finalzinho. Pois não vai entrar não? O jogador está off. Ele deve ter entrado lá no WhatsApp. Ué, é foda um buiá, tropa. É foda, né? Não é fácil não, velho. Não é fácil dar buiá não. É muito caro, vocês viram? De tudo quanto é lado. Boa. Oi.
Cadê os moleques? Vai jogar, não? Não sei, peraí, deixa eu falar pra eles aqui. Fala aí, manda mensagem pra eles, hein? Ó o moleque aqui da live querendo entrar. Vamos ver, mano. Se ninguém entrar, você entra. A suave, não precisa pagar mensagem, não. Se minha line não entrar aqui, aí você entra. Tá tranquilo. Os caras saiu tudo, mano. Saiu tudo vazado. Tá pensando que vai pegar a resposta hoje? Eu acho que não é hoje, não. Ó, o Pedrinho entrou, mano. Se o Luan não entrar, aí um dos seis aí entra. Luan não vai jogar mais, não? Acho que não. Será que não é passou ou não passou? Então, sei não, mano. Deixa eu colocar aqui. Aí, tropa, qual de equipe aí, ó? Quem quiser entrar, entra aí. Pera aí, vai entrar alguém aqui. Quem entrar primeiro aí, joga com nós, pô. Luan não vai entrar mais, não. Se o Luan entrasse, eu não gerava código. Ah, o Global entrou primeiro, ó. Demorou muito, Miguel. Vambora, vou começar aqui, pode falar? Vamos aí. Aí é osso, mano. Aí rank, o ping fica suave, não trava. Ui, tá mó mec aqui no ping, no lobby. É, mano, porque morreu muita equipe antes de nós. Entendeu? Morreu muita equipe, mano. E nós ficou numa posição boa, tá ligado? Ixi, eu acho que a Suprema não entrou, não. E aí, mano, beleza? Suar. Suar, então. Pô, agora arranca o ping fica gostosinho, filho. Oi? Boa. A Suprema não entrou, não. Acho que caiu dela. Boa. Tá muito bom, eu tô sem arma de longe. Vou dar uma luteada aqui. Bom, e aí, você assistiu o camp ou o global? Assisti, né? Pô, tentamos, né, mano? Tem que... Só a primeira aí, né, pra... Tá ligado? Uhum. É. Uma coisa que eu falo, mano, é. Tipo assim. Vê o que precisa, tá ligado? Precisa de colocação segurando ou de colocação por kill, tá ligado? Tô ligado. Tipo, puxa, mano. Tipo, tem colocação, tá ligado? Tem que segura, mano. Aham. Uhum. É, mano, nós tentamos segurar o máximo possível ali, porque. Nós não ia sair, sabe, rushando, não tem muita garantia pra. Entendeu? Mas nós tentamos segurar o máximo ali. Tem. Demora muito, né? Segurar a posição da hora. Será que ele passou pra segunda fase? Não, nada. Não, mano. É, passa seis equipes, né? Aí eu tenho que ver lá no Whats lá, que eu tô lá no grupo lá, né? Subi de volta. Tenta derrubar, Pedro. Tô
Sem arma de longe, mano. 31, 31. Boa. Calma aí, não. Salva, Rafa, salva. Relaxa, rela aqui, tio Pedro. É, escolhe aí. Tô com dois gel, quem quiser. Tem algum gel aí, Pedro? Vou zerar. Deixa eu ir aí. Tô no cover, dá pra salvar, pode vir. Cadê o... Marcando, puxar, tô marcando. Relaxa. Cara. Vem, Igor. Calma, tô indo. Não era pra você ter caído, hein, mano. Dá bala nesse cara da pedra, dá bala. Vira e dá bala. Ih. Tem que ir, tio. Tá aí tudo aí na casa dele. Tô. Vamos, vamos, Pedro, vamos, Pedro, vamos, Pedro. Vem, Pedro. Eu jogo de alto. Olha aí, cadê o castanheiro aí? Ali. Passei. Aí. Eu zero gel. Aí, pô. Quase ainda, mano. Eu tô jogando com medo, mano. Eu não sei. Eu já dei. Pô, Pedro, tem que jogar, mano. Que susto. Cadê o cara? Cadê esse pai aqui? Sei nada, o bicho sumiu já. Tá aí na casa? Tá. Ah, boa. Nossa, o ar congelou, né? Tomando. Era o último? É. Beleza. Mas, cara, lá pra cima. Aí, homem, Redmi Note 7. Tá bom. Oi, mano. Oi. Esse, o Pedro é o que mora perto do Vitinho lá, mano? Isso. É lá, lá na verdade, é a casa da avó dele, né? Primo do Vitinho? 150 aí no de branco, deitei ele. O amigo do Vitinho, o amigo. Ah, lá em cima do Biel, do Jacob. Não, cara, de Nóbrega, pô. Ah, tô ligado. Tá me faltando, mano. Calma aí, segura aí. Tá funcionando já com as três, ó. Não é minha. Mano, eu sou jogador de campeonato, não, sou jogador de tipo. Quero ver, então. Vou criar a sala depois, vamos ver se é bom. Cria aí, eu vou ter lá, hein. Tô tomando, ô, sei não, hein? Ô, você perdeu seu canal lá, viado. Ah, morri. Boa. Coloca gelo pro outro lado. Na minha frente. Coloca... Aí, boa, boa. Tá vindo. Que nem um leão. Tá vindo mesmo? Coloca gelo. Tá. Bota agora. Ah, não. Quase tomou pra mina. Isso tem kit, mano. Deitou? Tomei, mano. Tô tomando. Tu não tem com lugar. Vai, 150. Dei 150 nele. Ah, já era. Jogamos muito ainda. Salve, Shots. Tamo junto, meu parceiro. Eu tava concentrado aqui na partida que eu nem vi o chat, mano. É que nós tava sem gel. Sem nada, nós. Se tivesse gel ali, nós ia matar os dois caras ali. Pô, Alpizinho, o pai só tá dando 150 nos caras, mano. Tá bom, pai, beijo, tchau. Vamos ver se a Suprema jogar. Tá jogando já, ó. O Luan e a Suprema tá jogando. Os bichos não perdem tempo, não. Tchau. Vamos, Pedro.
silenciar que o bicho tá conversando com a mãe dele, né? Tem que dar privacidade, né, tropa? Vamos ver agora. Bora, bora. Deixa eu colocar minha DP ali. Vai, vai, Pedro, vai, Pedro. Rapidão, já volto, depois joga. Tem que ser rápido, mano. Calma. Eu tinha que ser conhece famoso, Igor. Oi? Fala uns caras famosos que jogam Free Fire aí, vê se eu conheço. O... uns caras famosos? É. Ah, o meu primo, o Kof Isaac, conhece? Conheço. Ele, o Kof Kizek... Uhum. O... Eu gosto do cara da Kof, falando de canal, canal grande, conhece nenhum, não? Canal grande? É. Canal grande... FastBet, Okira, White... Não. Não conheço, mano. Eu assisto mais, tipo assim, os caras grandes mesmo, tipo assim, Serol, Nobru... Ah, tô ligado. Entendeu? Esses caras grandes. Agora, de... assim... 100k. É. É, eu não conheço, não. Eu conheço o Kof Barreto? Conheço. Conheço ele também. Uhum. Aí eu conheço uns carinhos. O cara de 200k vendo seu canal aí, você nem viu, né, viu? Quem? O Pivete. 200k, ele veio aí comentou no seu canal. É mesmo? Eu não vi, mano. Pô, não vi, ó. Perdão. Oi. Moleque logo me ligou, eu tinha levado logo 3, bonito, mano, só capa de M10, o cara vai e me liga, mano, amigo, pra poder. Aí eu vou assim. Pô, mano. Pera aí. O que foi? Que é esse global aí? É o lado chat lá, filho, os caras entram. Fala tu, global. É eu, viado, o Rafa, amigo do Gui. Olha lá, ó. Ó o Pedrinho enchendo. Pô, vamos ver, mano. Que fala que depois você já fica com ele. Vou jogar uma com você, Global. Depois eu jogo uma com o Pedro. Pode ir, eu crio essa hora que eu vou. Beleza. Vou dar uma beleza. Que amigo de Rafa? Hã? Quem que é você, pô? Eu, caralho, o Rafa, mano. Tá gravando com você, com o Vi lá. Com o Vitinho? É, sim, o de nobre, briga, porra. Ah, entendeu. Pera aí. Calma aí, mano, já volto. Vou chamar o Pedro aqui pra me explicar pra ele, que eu não gosto de explicar por mensagem, não. Ó, tá. Ô, Pedro. Pedro. Alô. Aí é pica, mano. No Luan tava no seu lugar. Calma aí, velho, vou criar a sala. Você vai criar a sala? Porque eu crio agora? Ou depois? Vamos ver. O que vocês acham aí, ó? O que vocês acham? Pra mim tanto faz, ele que vai criar a sala aí. Não, é por causa tem o Luan também, né, mano, pra jogar. Chip, bom, cria o Global. Cria aí, aí você vai com alguém da minha... Oi, eu falo de novo. Chama o Lu aí. Calma aí, eu saio aqui e você chama ele, beleza? Nossa, não vai jogar não? Não vai criar sala? Não, ela vai chamar ela. Ah, você vai... Eu vou chamar você então. Isso. Tá bom, tá bom. Aceita aí, Globo. Deixa eu começar com o Luan. Ô, Luan. O que você acha? Vai criar uma sala personalizada agora? Aí eu vou ter lá e você vai com... Vai ser o Global, sei lá, tanto faz. Oxe, vai pegar o Global depois, vocês vão? Vai... vai... Você vai, ô besta. Olha aqui. Ah, não, não dá, nem dá. Vai X1, então? Mano, 4v4, dá pra ir todo mundo. É, eu vou mais Igor. 4v4. Mas não vai dar 4... Dá 4v4? Dá? Ah, é mesmo. Não dá, mano. Já tem 5. Chama mais um. Chama o Miguel, sei lá. Chama o Miguel. Fala tu, chat. Alguém quer jogar 4v4 aí? Vamos ver se os caras respondem. Bater panela. Bater panela ou achou matou?
Bater panela. Mano, bater panela. Bater panela é mais emocionante. Aí, ó, vai eu, o Global e o Pedrinho, demorou? Ah, aí é forte. Se né, eu, mano? Global, o Pedrinho? Vai ter soco. Pode ser, né? É que eu queria tirar X o Global. Já demorou então, filho. Então vai troca aí, né? Troca. Ó, deixa eu falar, primeiro vai ser 500 de ouro, porque tá bugando, mano. Beleza. Tá bugando 1.500, tá 1.500 só. Tá bom. Nossa, pode ir pra... Vai criar já, né? Ah, é, por isso que ontem meu irmão criou a sala com 1.500 de ouro e veio só 500, pode ir com você já criou já, Global? Criei. Então nós, vai sair aqui e você chama nós. Pode ir pra. Beleza. É isso aí, tropinho, ó. Quem tiver aí na live aí, mano, ó, divulga aí pra ter mais gente, mano. Tamo junto, é nóis. Acabou o camp agora, né? Vai jogar um 4v4. E bora que bora, dá-lhe que dá-lhe. Vamos ver se ele chama mais aqui. Chamar a Suprema também. Beleza. Suprema entrou. Falta mais uma. Falta mais um. Bater soco. Ah, então vamos dar gol, acho. A Suprema saiu, pô. A Suprema não tem que sair, não. Sai não, Suprema. Sai não. Tropa, vou transmitir um X-treino terça-feira às 4 horas da tarde, beleza? Quem puder comparecer aí na live aí, ó, vai ajudar bastante. Então vai. Pode dar gol, mano. Então vai, pode dar gol, vai. Boa, já boa. Matei soquinho. Ó o Pedrinho vai querer ir com o Global, você vai ver, tropa. Fica vendo o Pedrinho. Ó o Pedrinho, fica vendo o Pedrinho, tropa, ó. Quer ver? Ele vai querer ir com o Global. Pô, sumiu o fonezinho aqui em cima. Deve ter bugado, tropa. Não dá pra me falar com ele, não. Nossa, não comprei nada. Nossa, como que eu sou bom, mano. Não comprei nada, nada, nada. Não comprei nada. Ô Pedro, não comprei gel, fala pro Luan também. Oi? Eu vou matar ele. Pô, não comprei gel, mano. Cadê ele? O bicho é... Nossa, mano, não comprei gel, velho. Toma também. Sem gel, mano, é muito ruim.
Morri. Ah, morri. Segurar na árvore aqui, filho. Toma. Ave Maria, Pedro. Sem gel, Pedro. Vai comprar uma desert, hein? Não, agora eu tô com gel aqui. Peguei o gel dele. Eu não quero ficar saiu mesmo, pô. Saiu do 4v4? Saiu. Saiu mesmo. Nossa, eu não tinha comprado o gel, mano. Eu mosquei, fiquei vendo aqui como que tava lá, velho. Mosquei. Nossa, você é louco, filho. Olha, que aí com o global, ó. Ai. Tomei. Ah, foi mal, Luan, mas... Você colocou gel ali... E eu só meti uma no coco. Olha eu fazendo amizade com o Luan. Gastei o kit dele, mano. E na cara de... First blood. Não quer ir comigo, não. Agora vai. Bom, agora foi, hein. Toma. Ave Maria, doido. Meu Deus, um tiro, uma... Hoje o pai da cacete, Pedrinho. Um tiro. Ave Maria. E aí, Valton? Beleza, meu parceiro? Tamo junto. Você viu o capa, mano? Você tava telando aí? Você tá vendo aí a live? Você é louco. Você viu o capa, meu parceiro? Nossa, nem comprei. Oh, agora vai dar ruim demais. Olha lá, não comprei a arma. Vou de desert mesmo. Pô, Pedrinho, mas depois eu vou clipar, mano, isso daqui, velho. Ah, e aí, Isaac, beleza? É o C, mano, agora é o C. É o Isaac, Pedrinho. Cadê o Luan? Pô, agora que eu vi, mano. Ah, não dá, mano. Tava no... Deitei. Tava na coisa da escadinha. Nossa, Isaac do céu. Você viu a bala, mano, de deserto? Meu Deus, filho. Não tava não, mano. Deu nem tempo. Depois vou clipar. Tá ligado? Vou clipar, mano. Deixa salvar da próxima vez não, Pedro. Morri. Mano, que bala. Não sei se foi cagada, mano, mas... Bala foi da hora. Tá me ouvindo, Pedro? Concentrada. Beleza. Vou jogar. Ó o Pedro, 90 de dano já. Já esquivou, foi pra trás do caixote. Ah, beleza. Tira da onde? Pedro. Pô, acho que o Luan ficou bravo, filho. O vacilão, ele não sabe jogar não, mano. Luan, né? Não, o coisa lá, ele salvou o McHugh. Foda. Ah, você tem que finalizar. Aí você finaliza. Você tem que finalizar rapidão, ou não, Pedro. Mas eu fiquei atrás do coelho. Eu meti o pulo de madeira pra um rapaz. Entendeu? Não, mas quando é assim, já deitou, já finaliza já naquele esquema já, mano. Eu paguei SKS. SKS já era, meu filho. Nossa, ele ficou com gelo falso. Vamos pro diabo. Não é diabo, não. Tudo bem.
Deitei aqui já. Só peito, mas tô nem aí, filho. Vem, Luan. Só peito, filho. Puxa, puxa. Pera aí, vou ver lá. Não dá pra salvar você não, Pedro. Salvaram lá, mano. First blood. Mano, eu dei só peito no cara ali. Dei só peito, mano. Ó, se liga na estratégia. Ah, morri. É muito chato que esse jogador vai puxar dois também. Tô moscando. Eu só treino de FKS. Toma. Chega. Eu vou dormir. Ele vai salvar. Vai não, finalizei. Respeita o pai, filho. Você tá maluco? Não vem falar que eu tô dando só peito não, tô. Porque bagulho... Olha meu... Você tem que ver meu colete aqui, Pedro. Zero, mano. Zero. Tem nem colete mais. Olha lá, pega meu colete ali. Pega ali meu colete, deixa eu ver. Tem nem colete mais, mano. Mutei aqui, tropa. Pera aí. Ó. Deixa eu mutar o Pedro que dá osso, mano. Tá conversando lá, não posso ficar... Posso ficar coisando o moleque não, tropa. Tem que mutar. Matou quem, Pedro? Ah, eu moscando. Deixa ele. Ó, Pedro. Vai, Pedro. Mata, Pedro. Tem que matar, mano. O que ele tem de bom aqui, mano? Boa, Pedro. É isso. Nem precisei jogar, mano. Cê é louco, filho. Você viu a rambão? Uma rambão, filho. Vou jogar de rambão. Ô, Pedro. Olha. Vou jogar de rambão. Você não é doido? Tô falando sério, filho. Chega aqui, você quer. Igual Chico. Só mijar aqui, né? Tá ligado? Ligado. Nossa, tomei uma no beijo, sem na maldade. Tomei uma no beijo. Essa deu ruim, tropa. Essa deu ruim. Essa deu ruim, mano. Tá, pega. 2-12. Essa deu ruim, mano. Eita, eu morri, eu tava sentando no sofá, cara. Morreu. Atrás do travesseiro, você que eu peguei. Tava do aí. Nada, sentando no sofá aqui, aí do nada, pum. MP40. Agora eu vou impressionar o Zac, meu parceiro. O Zac tá na live? O Zac não tá na live, não, louco. Zack tá resolvendo os negócios do camp lá.
Bom, eu vou fazer um dia, mano. Um 4v4 com ele. Bom, eu e sim, mano. Bom. Vem tranquilo, meu parceiro. Não vem assim, não. Você é louco. Você vem assim, você vai tomar. É mesmo? Pera aí, que eu vou relar um kit, cara. Pô, dei 3 capas no cara ali. Deu Luan. Aqui o Luan aqui. Vamos, Luan, seu. Só peito. Só peito, mas matar é o que vale, né? Tá ligado? Vou puxar 12 e... Puxei... Não, puxar 12 nova não, hein, Pedro? Puxei 12 e ganha e deserte. Ah. Pra eu puxar pro cão, eu vou segurar o dedo. Nada com nada. Não fica segurando muito... Senão já ia ser outra história. Não fica segurando muito o peito no ano, não. De bocão e segurando. É isso mesmo, Isaac. Peito mata, filho. Não tem dessa não, de capa. Quem é, Isaac? É o... O do tio, o que o coisa lá que você foi lá na rua lá. Olha o Luan vindo que nem louco. Não, dei capa, agora eu vou puxar. Tá ligado que eu já deitei já? Ave Maria! Doido, hoje tá bom. Cê é louco. Tem que ver isso, Pedro. Ó lá, vindo salvar. Coisa feia. Finaliza. Coisa feia, indo salvar. Ó lá. Virou várzea só porque eu tô deitando, cara. Deixa ele vir, eu vou deixar. Deixa ele levantar, Pedro. Ó lá, ó como que eu sou cuzão. Boa, já tá valendo já. Olha, vem por aqui, ó, certeza. Ah, o cara fica pedando de alp, pia. Ai, morri. Por isso que eu não... Ó, eu falo por você, mano. Falo por você. Por isso que eu não gosto de deixar de levantar, assim, entendeu? Se deixa levantar, aí é osso, mano. Eu não sabia jogar com a TikTok, não. Joga todo dia essa porra, não sabe nem o que é. Meu negócio é X-treino. 4v4 não sei jogar muito, não, mano. Eu não sei se você vai ganhar. Oi? Mas respeita, Zé, tchau. É, mano. Deixa eu ir com o global agora. Sai daí. Cadê o global? Ó o Luan aqui de novo comigo, filho. Morri. Joguei gelo errado. Você viu, tropa? Vocês viram? Ah, mano, tava eu. Ixi, atirei no cara errado. Não, o kit que essa AP é foda. Ah, mano, que não acredito que eu vou deixar ele relar kit, mano. Ó, Siri. Morri, mano. Essa 12, véia. Essa 12 é muito chato, mano. First blood.
Não, agora eu vou. Agora você vai ver. Agora eu vou matar, mano. Relakit, mas no cover, mano, que o Luan é meio apelão. Ele tá lá do outro lado da casa, lá, ó. Aí ele aí, ó. Joga gelo, já mete bala, Pedro. Mata, é pra matar, Pedro, é pra matar, não é pra fazer bonito, não. Quero ganhar. Boa. Pedra, você vai fechar aí, bobão. Você tá se trancando tudo, hein? Vamos ver. Vai morrer pra safe. Segura o peito. Segura o peito. Coloca gelo na cara dele. Tá bom, tá bom, tá bom. Falar pro você, filho, eu vou clipar aquela bala de deserto lá, nossa senhora. Aquela bala lá vai lá pro Insta, tropa, segue lá no Insta lá. E aí, Pedro? Ó, terça-feira eu vou fazer live, hein, você vai ser meu moderador. Pode pá. Aí você passa lá, aí você coloca lá, os caras seguirem lá, Instagram... YouTube. Você viu que eu falei pro Juan no X1, ele nem respondeu? Ai, ai. Cadê o cara, mano? Feito mesmo? Cadê o Luan? Nem sei. Ah, o Luan tá lá do outro lado, ó. Pera aí, Luan. Vai, Luan, bota a cara. Vai tomar três capas. Capa, deitei. Não vou deixar salvar, infelizmente. Infelizmente. Tá ligado? Você viu, né, agora? Vacilei, não. Três capas e já era, filho. Mentira, não foi tanto capa, mas deu um capinha. Deu um capinha de qualidade ali. Ele quer ver quem que é bom de Alp, tropa. Um global. Ô, de Alp, eu sou bom também, hein? Só o Jalzinho agachando que tem que aprender. Vamos ver quem que vai dar mim. Vai, Pedro, mata ele. Vai pra cima dele, mano. Mata, é pra matar, hein, mano. Senão... Ó, ele tá aí, ó, ele tá aí, ele tá aí. Foi lá pro fundo. Tá, pega, rambão. Tá aí, mata. Boa, Pedro. Coisa boa, mano. Vamos ganhar, Pedro, vamos ganhar. Ponto decisivo, top. Quem tiver, ó. Quem confia aí, ó. Digita um aí, tamo junto, é nóis, hein. E quem for chegando aí, ó. Deixa aquele likezão e se inscreve aqui no canal, ó. Que vai ter... X-treino terça-feira às 4 horas. Você pegou o Pedro? Peguei as duas Alp dele, que eu tô te pegando. Tá, duas Alp? Sabe jogar as duas Alp? Sim. Então mete um. Mano, se o Luan falar assim que eu só tô dando peito, eu vou mostrar pra ele aqui nas lives. Cadê, filho? Vamos jogar já. Tá ligado? Já dei 150 já aqui, já, né?
Vou relar meu kitzinho, tranquilo. Cadê ele, mano? Cadê ele? Cadê o outro? Nem sei onde que ele tá. Amor, não vejo fora. Onde que ele tá, Pedro? Ele tá com você? Foi lá, filho. Mata, pelo amor de Deus. Relaxa. Mata na crocu. Mata na crocu, pelo amor de Deus. Cara, relaxa, relaxa. Vai morrer pro gás. Vai morrer pro gás. Que não passa. Toma. Ave Maria, fui a insano, hein, Pedro? Tá ligado? Aqui, ó, Pedro, ó. Você tá ligado? Ave Maria, foi bom, hein? Esse foi bom. Eu matei 8, filho. Nossa, hoje eu tô com a... Hoje eu tava com a Sense. Eita. Ó, nós dois, 4 mil de dano. Muito bom. Cê é louco, 4 mil de dano, tropinha. 8 kills. Hoje não é tacar assim. Deixa eu sair aqui já. Deixa eu trocar uma ideia com ele aqui. Olha, mo... Ai, nada, ele fez outra sala. Vambora, né, tropa, vambora. Eu e o Global contra o Pedrinho. Deixa eu mandar aqui. Goi. Mesma sala. Vamos ver aqui, tropa. Vamos ver. Beleza. Bora. Go, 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 de novo. Outro 4. Outro 2v2, tropa. Bora. Bora amassar, pai. Bora, bora amassar. Caraca, você ia matar a máscara mais fácil, mano. O Pedrinho que me trollar, velho. Deu uma cabeçada nele que ele foi pra lá, né? Ai, ai. Foi mó da hora. Tô sem gel também, de novo. Comprei coisa. Agora fica. Aham. O cara deve estar lá, tá? Cuidado aí. É, deve estar. Aqui, tá aqui no meio, os dois. Tem um tá de outro só. É o... Boa. É... Sem bater panela? Ai, matou. Entendeu? Beleza, o Luan tá vindo aqui, ó. Tá passando por trás do coisa aí azul. Capa nele. Boa. Pegou já, pegou o dele. Pegou? Não, peguei nada, mosquei. Não, não, compro o gel aqui agora. Olha o capa dele, olha o capa dele, olha o capa dele. Pega o capa aqui, cara. Deve ser do Pedro, hein? Nossa. Pô, você tem que ver o capão que eu dei no Luan de Desert. Eu tô assistindo essa live. Você tá assistindo? Tá. Rapaz, você viu? Eu vi um capão, mano. Ah, eu vi lá no... O capão... Ah, já vi. Entendeu? É. Tá lagado, tá, mano.
Não, eu nem dei muito cabo, mano. Eu não gosto de ficar jogando muito 4v4. Nunca venha de bocão, Luan. Nunca. Insano, menininho. Pedro, tá aqui, Agatha. É sua. Pode ser. Pode na mãe. Ai, que mentira, mano. Moleque, filha da mãe. O negócio da porra. Ele acertou de primeira. Eu pensava que ele ia errar. Bicho é rato, mano. É que eu faz tempo que eu não jogo um 4v4, um 2v2, entendeu? Eu jogo mais... mais X-treino em campo, só. Olha o Pedro já lá no aberto. Tirei um daninho lá já. Mas que merda, saiu o gelo errado de novo, mano. Pera aí. Toma. O Luan tá acertando capa, só no Pedrinho que não. Não dá mais a cara, não. Miserável. Tá ligado que os caras tem que respeitar também, né, pô? Logo que sou. Cara, tem que ir pro meu louco, tropas. Tá vendo isso aí? MP5, pai da cacense, sendo a maldade. Global. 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 Acho que o global caiu, tropa. Vai ser eu contra os dois, ó. Ah, não. Deixa eu ver se ele caiu. Ele caiu, tropa. Caiu, tá andando que nem boot, ó. Olha lá, eu vou seguir só ele pra... Morri, mano! Quase! Não dá, tropa. 2 contra 1 é muito... é difícil, mano. Pô, se eu ganhar 2 contra 1. Pô, eu mando pra ele esses vídeos aqui, ó. Eu faço vídeo pro meu canal. Já faço o vídeo lá, já vou postar lá, tropa. Se não ganhar esse aqui, ó, já é vídeo pro canal já. Deixa ele ir na frente, que eu vou usar ele de escudo. Vai, vai, meu filho. Aí, agora os caras... agora os caras viram, mata ele logo. Caiu, tem que vir um de cada vez, um de cada... oh, oxi. Um de cada vez. Tá, pra deitei. Ave Maria. Tá ligado, né, tropa? Vem, Luan. Sua vez. Quase, velho.
Tomou um capinha também, Luan. Não dá, tropa. 2 contra 1 é muita... É foda, mano. Mas sempre tô matando um. Obrigado. Eles picam. Vambora. Nossa, eu ia deixar ele de escudo, mano. Ia matar todo mundo. Vamos ver quantas horinhas de live, tropa. Quantas horinhas? 1h46 de live. Eita. Ó, ó, o Pedrinho fica só na miúca falando com ela. Deixa eu ver lá meu kit. Coisa boa, mano. Cadê ele? Põe um gelinho aqui. Ah, morri. Morri. Morri, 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 morri. Morri, mano. Onde que ele tava, véi? Não tava vendo. Deixa um like pra ele. Essa eu vou perder de feio, mano. Car? Vamos usar car, mano. Será que não é bala gás? Car gruda, mano. Cê é louco. Será que vem com o negocinho dela? Não vem, mano. Meter bala, meter bala, tio. Cadê? Ah, o global caiu, mano, dele. A sala ficou pra nós. Não gruda, tropa. Seu negocinho não gruda. Só peito. Tá ligado, peito? Só peito. Vixe, global. Já tá te matando já, mano. Vou falar pra eles. É, que não tem como eu falar pra eles, tá ligado? Oh, miséria, mano. Vou relar aqui. Ô, global, entra aí, entra aí. Entra aí, que o pai tava bagaçando até agora, se não mandar. Não dá, mano. Não relogou. Vixe, ferrou então. Que merda, hein, mano. E agora? Eu tô jogando 2 contra 1, mano. Tá difícil.
Ó, você aqui, ó. Ó, vai comprar arma, vai ficar andando que nem um butizinho. Fica vendo. Aí, tira um print aí. Tá ligado? Olha lá, comprou a arma. Só que não, não. Os caras já sabem, já, mano, que você tá boot. Suave, mano, tranquilo. Tá de boa. Depois eu crio outra, mano. Mas depois, ó, amanhã eu crio outra, aí, né, joga. Cadê? Vamos jogar com um aqui. Vou criar, mas gastou duas salas com nós. Aí eu crio e depois nós joga. Morri. Olha isso. Ai, ó. Se tivesse dois contra dois aqui, não matava eles, mano. Tava fácil. E o UC? Tava fácil. Mas nós morreu, não sei, velho. Quando eu vi você andando que nem butizinho assim, eu falei assim, ah, caiu a internet. Olha lá, você já sumiu já daqui, já. Nem tá mais. Olha lá, a internet caiu. Mas tá suave. Amanhã eu crio. Amanhã eu crio uma sala e nós joga. Eu já vou finalizar a live já, tropa. Já tô quase 2 horas já de live. Que bem engraçadão, né? Vai tomar. Ah, os caras, eu acho que quitou também, mano. Eu acho que eles quitou. Vou baltar eu sozinho, vou ganhar. Acho que eles quitou, mano. Certeza. Tá jogando sozinho? Ah, eu vou ganhar daqui, depois eu... Vou ver o que eu faço. Olha lá. Eita. Mas é bootzinho, ó. Não é possível que eu vou morrer pra esses boot. Olha eu fugindo dos boot, dama. Opa. Nossa, meu gelo não tá indo pra trás. Nossa, meu tá lagado, vou morrer, vou morrer. Pô, meu tá lagado. Mentira, tá não, é que eu tô ruim mesmo. Ô, baile, falido, não clica. Vou colocar até colete 3, que ele só tá dando P. Vamos ver. Vou testar as armas, né? Então. Esse cara quitou, mano. Acho que eu vou quitar também, sendo maldade. Vou quitar também, tropa. Senão só fica eu jogando aí e vai ganhar aí. Não tem nem graça. Quitar, quitar também. É isso aí, tropinha, vou dar uma descansada aqui, vou parar, vou fechar a live. Então, terça-feira é certeza que eu vou abrir live pra ter lá o X treino das meninas lá. Então, tamo junto, é nóis, muito obrigado pra quem compareceu na live. Antes de sair, vê se você deixou o like, por favor, vê se você deixou o like aí, ó. E compartilha a live pros seus amigos, pra cada pessoa que vir aqui ver, ó, deixar o like também. Tamo junto, é nóis, valeu. E fui, tropa. Tamo junto. Coisa boa.